Eu só quero registrar aqui que esse comentário que eu gravei hoje, nessa terça-feira, dia 20, ele, por problemas técnicos, foi para o YouTube aí sem som nenhum. Na verdade, o comentário fundamental do que eu queria dizer era a respeito dessa medida provisória publicada hoje no Diário Oficial, assinada pelo presidente Bolsonaro. Eu não vi, eu li em toda a imprensa aí hoje, durante o dia, nos sites, inclusive blogs, a respeito dessa medida provisória aí, e não percebi ninguém comentar a respeito do que eu vou dizer agora para vocês aqui, que é o seguinte: o presidente, na minha opinião, fez do limão uma limonada. Vocês se lembram que no início do ano da reforma, quando da reforma administrativa, ele retirou o COAF, que estava subordinado ao Ministério da Economia, e passou para as mãos do Sérgio Moro no Ministério da Justiça. O COAF vem a ser o Controle de Informações de Atividades Financeiras, subordinado ao Banco Central, COAF. Vocês se lembram que ele fez isso aí? Bom, o que que fez o Congresso? O Congresso, que está aliado aí, em sua maioria, com as forças do mal, da corrupção, ele tirou esse instrumento, a ferramenta da mão do Moro, e mandou de volta para o Ministério da Economia. Mas acontece que nessa terça-feira, o Diário Oficial publicou uma medida provisória do presidente Bolsonaro que acabou com o COAF e substituiu por uma tal de unidade de inteligência financeira, que vale muito mais do que era o COAF. Quando esses bandidos todos imaginam que, retirando o COAF da mão do Moro, teriam resolvido um dos problemas principais, que é o de ir na rota do dinheiro, aquele velho bordão que o próprio Moro usava quando era juiz: se você quiser encontrar o criminoso, vá no rastro do dinheiro. Se esse pessoal achava que mudando a COAF lá para o Banco Central ia resolver o problema, acabou criando um problema maior ainda para eles, porque agora sim, nós temos uma unidade de inteligência verdadeira que vai ser usada, evidentemente, pelo próprio Moro, porque não é possível supor que dentro do governo existem situações, órgãos estanques. Todos estão na mesma direção. É isso aí que eu queria dizer para vocês.